Shavuatov, eu, professor Boris, artista plástico, gostaria de convidar a todos a participarem da minha visão e interpretação sobre os estudos da porção da semana. Be'ezrat Hashem, 54 porções semanais, esta é a Parashat 1, Bereshit. Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et haaretz ve'aretz hayta tohu vavohu ve'hoshech al penei tehom ve'ruah Elokim merachefet al penei hamayim. Dois são os princípios, os motivos, porque o Todo-Poderoso Elohim criou os céus e a terra. A terra era caos, desolação, escuridão, a face do abismo, mas o espírito da sabedoria do Todo-Poderoso pairava sobre a face das águas. Beit, a segunda letra do alfabeto hebraico, significa dois. Reshit, um substantivo que pode ser traduzido como princípio, razão, motivo, fundamento. Ramei Israel, dizem Rashi, que todos aqueles que tentarem traduzir a nossa Torá Sagrada como princípio, ordem de tempo, advérbio, não conhecem o Lashon HaKodesh. Reshit é um substantivo, afirma Rashi, razão, motivo. Mas qual a razão, motivo? Por que o Todo-Poderoso Elohim criou os céus e a terra? Nós vamos encontrar Reshit, princípio, no livro de Mishlei, Provérbios, capítulo 8, versículo 22. Assim diz o Eterno, Hashem Kanani Reshit, Darko Kedeni Falaf. O princípio do seu caminho me estabeleceu o Eterno, a mais antiga de todas as suas obras, a mais antiga de todas as suas obras, a sabedoria. Conclama o entendimento, eleva sua voz nas entradas dos portões da cidade. O profeta Isaías falou que Malea Aretz Dea et Hashem Kamaim Layam Erhassim, porque a terra estará repleta da sabedoria do Eterno, como as águas cobrem os mares. Rambam Maimonides escreve que nestes dias não haverão mais guerras, disputas, discórdias, não haverá inveja, porque a humanidade estará ocupada tão somente em conhecer o Criador com a sabedoria, Chokhmat HaTorah. Então nós temos um Reshit, outro Reshit, princípio, razão. Vamos encontrar Jeremias, capítulo 2, versículo 3. Assim diz o Eterno, Israel é um povo sagrado. Reshit tevoato, o princípio da sua colheita. Todos aqueles que tentarem aniquilá-lo serão culpados e sobre eles advirá o mal. Assim diz o Todo-Poderoso de Israel. Israel, o princípio, porque o Todo-Poderoso Elohim criou os céus e a terra. Rambam Maimonides escreve que se associam a Israel todos os povos, os gentios,
aqueles que cumprirem os sete preceitos universais, permitindo assim uma sociedade estável e equilibrada. Em od milvador, não há nada além do Criador, não há nada além de Deus. Emunat Israel está muito além do simples monoteísmo. Não somente que existe um Deus, nós, Bnei Israel, acreditamos que não há nada além de Deus. Os filósofos perguntam, está escrito na Torá que o Todo-Poderoso Elohim, ele criou os céus e a terra e todas as criaturas e tudo, existem muitas coisas. A resposta é que tudo que existe, tudo que foi criado, não tem existência própria. A única existência, a única verdade é a palavra de Deus, a força criadora. É preciso haver a força criadora nas criaturas, senão tudo volta ao nada absoluto. Ou seja, não somente que Elohim, o Todo-Poderoso, criou os céus e a terra em 6 dias, mas a cada momento e a cada instante tudo está sendo criado a partir do nada. Mas quais são as palavras divinas, as expressões? São os Aseret Amamarot, o primeiro, Vayhi Or, luz. A primeira coisa, o Todo-Poderoso lhe separou a luz da escuridão, guardando esta luz para o chamado sétimo milênio aqui, Yuah Elohim Merachefet Al Penei Hamayim. Por enquanto, nós somos iluminados pelas luminárias do céu, Meorot, a quinta expressão divina, o quinto Ma'amarot, dos 10 Ma'amarot, que foi no quarto dia da criação. Nós tivemos então Rakia, firmamento do céu. E cabuzuntem-se as águas e formem os oceanos e, consequentemente, os continentes aparecerão. E vamos ter também o quarto mamar, germine a terra, a vegetação, o meorot, como havia falado, as luminárias nos céus, e xiretsu, proliferem-se as criaturas, totse, saia da terra, todos os animais, assim como o homem, os animais foram criados do pó da terra. Façamos o homem para o urubu, crescemos e multiplicai-vos, Deus ele deu para todos os vegetais como alimento, ou seja, todos eram vegetarianos até a geração de Noé. Bezrat Hashem, na próxima porção, falaremos de Noé, o pai da humanidade. Dele sairão 70 povos, de um povo, os filhos de Israel, Bnei Israel. E isto será o começo da história de toda a humanidade, que possamos chegar ao desfecho, quando então a terra estará repleta da sabedoria do Eterno, como as águas cobrem os mares, que maleá haaretz de et Hashem, kamayim layam e hasim.